Olá, senhoras, olá, senhores, muito boa tarde. Estamos ao vivo aqui pela nossa TV Canindé, trazendo mais um convívio com a notícia, com a informação, através do nosso canal. É interessante, muito interessante, que você que está aí do outro lado possa nos auxiliar nesse projeto aqui da TV Canindé. É simples, basta você se inscrever no nosso canal. Isso vai contando ponto, não é? Além de você se inscrever no canal, deixar o seu like nas matérias, ajuda o projeto da TV Canindé, como também você acionar o sininho das notificações. Olha, nós temos garantido a você muitas informações acerca da nossa cidade através desse projeto, hein? Então, estamos aqui retornando ao batente, junto com a nossa equipe aqui acolhida pelo Naldinho, pela Camila e o nosso PV, né? Estamos retornando aqui os nossos trabalhos, tiramos um período aí para dar uma descansada da correria que vinha tendo, né? E estamos de volta aqui com vocês no nosso É Notícia. Hoje a cidade de Canindé vai ferver politicamente, porque é início de campanha e muita coisa vai acontecer, né? A nossa Maria Rosileta está aqui com a gente, o José Almir Abreu Pinheiro, Fernando Pipi,